você faz para você manter esse corpo maravilhoso? Porque eu queria saber, sexo é muito castigo! Também? É castigo? Castigo! Castigo! José Thiago! Vai passar um mês em casa quietinha, dormindo. Onde eu moro já é frio, não tem geladeira. Castigo! Lá em casa faz um calor do caralho. Gente, olha, fala pra gente o que, é que você faz pra manter esse corpo maravilhoso. É balé! Eu faço sexo. É balé! Eu faço tudo isso e continuo essa mesma merda. Eu não entendo por quê. Genética. Tipo? Quer falar que meu pai é gordo do que você também? Hein, Andréia? Hein, Castilho? Castilho Marinho! Chama aí o pequeno polegar aí. Ô, desliga esse ventilador, pelo amor de Deus, vem balançando meu cabelo. Chama aí o pequeno polegar. Ô, pequeno polegar. Oi? Tiago? É Tiago o nome da Thayla? Mentira. O nome da Thayla é Tiago. Seu nome é Tiago? Ebi. Ebi. Desliga essa porra. Tá vendo do seu, né? Não, meu nome não é Tiago. Meu nome não é Tiago, não, tá? É a Belly! É a Belly. Tá bonita. Vamos aplaudir, gente, esses dois artistas maravilhosos. André Endres e Thayla Miller. Arrasaram, parabéns, olha. Fazer um bate? Nós três? Eu faço! Pega a minha peruca de aloura, caneca loma. Eu vou bater hoje nesse caralho. Vou mostrar pra vocês o que é bater cabelo. Ô, pequeno polegar, vem pra cá. Bate isso aí. Tá com frio? Tá com... Oi? Abrir, está? Eu vou abrir. Elas me aguardam, vocês não me conhecem, sou travesti. Me dá aí. Tá, é isso que tem isso? Vocês são tudo com a peruca lisa, a minha baby lisa. Põe na parte do bate, por favor, Igor. Ô, meu amorzinho, sai daí, senão você vai acabar voando, querida. Você não tem peso suficiente pro ar se segurar, entendeu? Agora só eu tenho. Olha o efeito. Mas pra isso não. Deixa eu dar...